Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Dragon Age Origins. Agora que estamos no Templo Arruinado em busca das cinzas sagradas de Andraste. Item necessário para curar o Ar-Imon, né, que foi envenenado lá pelo mago a pedido de Loghain. Estávamos aqui, tá? Eu aí já encontrei o caminho certo para sair, que vai levar pro caminho do Worm, né? É isso aí. Deixa eu ver aqui. Lar dos filhotes de Worm. Isso. Worm é um tipo de dragão, né? Wyvern. Então eu vou pro outro lado, caras, que provavelmente tem item, né? A gente não vai deixar item pra trás. Pegamos muitos Mimics aqui, cara. Mas muito Mimic, muito Mimic. Deixa eu ver aqui o mapa aqui. A gente abriu bem as coisas aqui, ó. E agora a gente vai seguir pra esse lado daqui, ó. Vamos seguir pra cá. Queria agradecê-los por todo o apoio, muito obrigado pela presença de vocês aí. Mesmo, tem pessoas aí que seguem essa nossa série aqui, então eu só queria agradecê-los de verdade. Muito obrigado pela sua presença, não esqueça do gostinha, cara. Clica no joinha logo no início do vídeo, vamos bater 40 gostei que eu sei que vocês conseguem. Se inscreva e ative o sininho, dessa maneira você não perde nenhum conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui à comunidade de quem gosta de um RPG, para quem gosta de uma boa história. Se você tem condições e pode ajudar o canal, cara, se torne um membro, assim como essa galera aqui, cara, são 41 membros hoje. Então se você puder fazer isso, você tá ajudando a manter o canal sempre com essa qualidade, porque tudo que vocês veem aqui tem um valor. Então se vocês puderem ajudar, realmente faz toda a diferença. Então let's go, cara. Então eu gosto muito desse jogo. Sei que não é a série que vai melhor aqui no canal, mas eu tenho muito gosto de fazer ela, certo? Por mais que é um jogo difícil do caramba e que você tem que gravar a cada 10 segundos, mas a gente vai levando, cara, porque nós somos brabo. Então vambora, certo? Tô com duas magas aqui, o Alistair, que é o cara que segura tudo. Eu quero itens, cara. Esse lado aqui deve ter batalha também. Tô alguns dias sem jogar esse game, então vamos ver como é que vai ser. Lá, galerinha, tem um mago lá. Tá, tem um mago lá. Encontrou mago, cara. A primeira coisa que você faz é avacalhar com o mago. Vamos lá ver. Tem quantos magos lá? Tem um mago só. Congela ele, tá? Congela esse mago. Ela também congela o mago. Alistair vai lá pro meio. Aiden vai lá pro meio. Foi. Congelou. Eita. O Aiden vai lá no mago, tá? Vai lá no mago, vai lá no mago, vai lá no mago. Vai lá no mago, usa o 2 nele, vai. Vai, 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 vai. Usou, agora acaba com ele. Acaba com o mago. Acaba com o mago. Aí, acabou com o mago? Vamos desligar o celular agora, o celular tocando. O celular tocando no meio da gravação é delícia. Vamos embora. Lá. O Alistair tá com uma situação braba aí. Vamos por... Vamos vir aqui. Deixa eu ver onde é que ela pode vir, que ela vai ser útil. Alistair. A Wine vai curar a galera. A Morriga vem pra cá. Ele vem aqui pelas costinhas aqui, ó. Aqui, ó. Ela vem aqui, ó. A Morriga. Aqui. Usa o conezinho aqui, ó. Congela esse trouxa. Já era. Continua atacando ele. O Aiden tá aqui nas costinhas, mas ainda não se decidiu se quer matar ou não. Aí. Ele tá aqui nas costas. Ó lá. Ó lá. Já era. Opa, sobrou dois. O que que tu pode fazer lá contra eles pra avacalhar mesmo? Vai lá. Vai lá, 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 vai lá. Vamos... O que ela pode usar nele? Usa o choque do trovão. Tu vai nela. A Wine vai junto. Acho que tu vai fugir, é? Tu acha que tu vai fugir, meu filho? Tô preso aqui, me acertou uma flechada no joelho. Vamos. Aí. Dois. Vem pelas costas. Pegou. Já era. Certo. Dois magos fica um pouquinho mais fácil, né? Com dois maguinhos fica um pouquinho mais easy. Certo? O último episódio já foi gigante.
Tem batalha que eu tô editando, né? Como nos RPGs comuns, né? Porque tem batalhas que são bem grandes aqui também. Então a gente tá editando assim dentro do possível. O que, que é? Aperto do inverno. Filha da mãe. Já era. O mago me viu primeiro que eu ve... do que eu ver ele. Ah, caramba. Tô cheio de item, cara. Preciso vender algumas coisas aqui, cara. Ah. Algumas coisas eu vou ter que destruir. Tem que começar a destruir coisa, cara. Nossa, cheio lá. Vamos ver, vamos dar uma espiadinha. Temos um cutista. Ali, mago, deixa ele vir. Ó, tem armadilha lá. Mas não, vamos lá. Nós vamos voltar. Deixa eles vir. Deixa eles vir. Deixa ele vir, deixa ele vir. Deixa ele vir. Aqui a gente vai atrás dele. Tá bom, spray. Melhor coisa que eu fiz foi voltar. Agora, a Morrigan vem nesse aqui, ó. Congela ele. A Wine vai lá no outro lá atrás e vai congelar ele também. Nisso eu tenho tempo de ir lá pegar eles. Vamos. Olha lá. Congelou os dois. Vem pra cá. Já dá um dois nesse aqui. Acabou pra ele. Não vai fugir mais. Aqui, ó. Agora vamos nesse aqui. O que nós faz? Pega as costas dele aqui. Agora eu tô dominando um pouco, bem melhor o jogo, então ficou mais fácil, né? Agora eu tô dominando bem mais as mecânicas do jogo, então... Tem coisas que eu não sei fazer ainda, mas... Caramba, não dou conta de tanto item, cara. Não dou conta de tanto item. Aí, ó, armadilha aí, vamos desarmar. Acho que eu sou besta, é? Acho que eu sou besta de cair numa armadilha dessa aí, meu filho. Será que os dois lugares levam para o mesmo lugar? Reclama, né, pô? Os dois lugares levam para o mesmo lugar. Tá, então vamos ver. Vamos ver o que nos espera. Vamos ver, então. As duas portas levavam para o mesmo lugar. Vamos ver o que, que vai ter aqui. Eu tô cheio de item, cara. Carambas. Poderia sair e vender item, mas eu não vou fazer isso. Dois lugares levavam ao mesmo lugar. Olha lá. A porta do outro lado que eu tava. Tá, vamos ver aqui. Cara, eu vou salvar. Vamos salvar aqui porque eu não sei o que me espera aqui na frente, hein? Cada curva é uma novidade. Então, vambora. Aí, não tem nada. Tá, vamos ver se tem mago. Não estou vendo mago. Cultista algoz e não vejo magos aqui, não. Tá? Deixa eles virem. Esse jogo te dá uma ideia enganosa de que tu tá brabo pra depois tirar, né? O de ouro. É, só serve pra vender, eu acho, né? Pega o que dá aí. Tá, vamos tirar alguma coisa aí. Olho de mago. Tem muita coisa aqui, cara. É um jeito de destruir essas flechas aqui. Eu não vou usar. Eu vou ficar com o que der pra ficar. Inventório, nós estamos com 11 moedas de ouro. Cultista algoz. Tem uma galera aqui, né, cara? Certo. Nada aqui, nada ali. Vamos só seguindo. Mago. Mago. Carambas. Gelo nele. Gelo nesse aqui. Alistair vai nessa. Aidan vai nesse. Foi. Pois ainda me botou essa macumba em mim. Aqui, quando ele acordar, a gente usa o 2. Agora usa o 6. Já era.
O Alistair já deu jeito lá na maga lá? Deu. É estratégia também. Muita estratégia. O que tá vindo lá? Se preparem. O que, que é isso aí? Galerinha. Morrigan. Faça seu trabalho. Já foram direto pro Alistair, né? Os caras têm uma tara pelo Alistair que minha nossa. Olha os... Vem pra cá. Aí, vamos usar o conezinho da alegria. Cone da alegria. Alistair, fica onde você está. Cadê o Aiden? Vem por trás dele. Isto. Agora vamos vir pra cá. Aqui. Morrigan. Choque do trovão nele. Wine. Ofensiva heróica. Aê. Estilhaçou. Caramba. Tá com 6 aí. Estilhaçou. Pera aí. Continua. Usa o que aqui nele? Usa essa magia aqui. Pode usar esse gelinho aqui. Usa o gelo lá naquele trouxa lá. O Ani também. Usa gelo nele lá. Vamos facilitar, não vamos facilitar a vida pra eles também, não. 4. Vamos. Já caiu. Too easy mesmo. Certo. Eita, morreu tudo arregaçado aí. Ei! Que canal family friendly, rapaz. Não pode ter essas coisas aí. Caramba, não tem espaço pra mais nada. Tem mais espaço pra nada. Pô, essa luva é melhor que a minha, cara. Deixa eu dar uma olhadinha nos meus equipamentos aí. Eu tô cheio de equipamento que eu não tô usando. Que pode ir, ó, que é bem melhor que o meu. Olha essa luva aí. Vamos ver, dar uma olhadinha aqui nas armaduras. Beleza, dei uma leve olhadinha aqui nas armaduras. Vou continuar aqui. Fase ornamental. Só pega. Pega tudo que for de item, pega. Não deixa nada. Continuando aqui o caminho. Trouxe uma caverna, cara. Gravar jogo. Grava. Caverna Darkspawn, né? Então já ficamos esperto. Armadilha. Darkspawn? Onde é que aparecem esses bichos? Espera. Pera aí. Ainda tem um bicho por lá. Vamos lá. Nada de vir por trás, não. É, dragãozinho. Ah, pode ir. Boinha. Tá vindo mais. Espera. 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 Ô, Alistair! Olha, seria. Onde é que vocês vão? Vocês estão querendo pisar nas armadilhas, né? Vocês estão querendo pisar nas armadilhas, fala pra mim. É 40 experiência cada armadilha dessa aí, hein? Rapaz, os bichos são burros, rapaz. Os bichos vão direto nas armadilhas. Vambora, devagarzinho aí. Se tem os filhotes. Será que tem mamãe? Será que tem Darkspawn aqui? Tudo isso pelas urnas sagradas. Mago. Não consigo ver o mago. Begun.
Ele não nos viu ainda, então tá de boa. Mas eu já vi ele. Pior pra ele. Pior pra ele. Que eu já vi ele. Congela. Direto no mago, vocês. Só vai. Congela, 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 congela. Isto. Chega no mago. E dá-lhe já um, dois já. Aê. Pelas costinhas, que é mais gostoso. Já foi. Será que tem mais mago? Eu não tô enxergando. Tem mais um lá, ó. Tem mais um mago lá, cara. Tá, vamos esperar agora encher. Vamos acabar com esse aqui. 6. 7. Dragão vem tudo agora. O mago tá vindo. Tá, preciso que vocês foquem naquele mago lá. Mago cultista. Morriga. Também no mago cultista. Se puder congelar ele, melhor ainda. Enquanto isso, os dois dão jeito aqui. E detona. Acho que a gente se vira. Quero que vocês ataquem ele. Morrigan, usa o choque do trovão nele. Vai ser ataque de mago aqui. Aí, já era mago? Beleza. Agora, Wayne, usa a defesa heróica no Alistair. Normalmente é quem sofre mais. Aí, vamos detonar esse dragão aqui agora. Preciso de uma ajuda da Morrigan. Aqui, vem aqui, Morrigan. Aê, Morrigan, use o seu rajada mental para que eles esqueçam de mim. Aê, atordoou. Vem para as costas. Vem para as costas. Ataca o dragão na poupancinha. 8. Capacitar, foi. Aqui, Morrigan. Joga um cone nesse vagabundo aqui, ó. Ah, errado. Wayne. Congela esse cara pra mim. Que ele tá me perseguindo. Vai. Acaba com esse dragão aqui. Acaba com esse dragão, vai. Aí, já foi mais um. Aqui. Morrigan, o que você está fazendo? Detona esse cara aqui. Wayne. Congela esse dragãozinho aí. Não funcionou. Funcionou sim. Estou apanhando. Morrigan, cura o seu amor aqui, vai. Cura o seu amor aqui, peraí. Cura no... Aqui, cura o teu amor. Isso, cura o teu love aí. Teu love tá doente. Aê, agora vem aqui. Aqui já foi todo mundo. Trabalhem juntos, trabalhem juntos. Cuidado com as armadilhas. Mais dragões. Como é que os caras lutam junto com dragões, hein? Tomam como nada com dragões, é? Caramba, que batalha longa. Aê, Morrigan já vai chegar como? Vai chegar já detonando. Vai chegar detonando. Vai chegar detonando, minha filha. Tua chance. Aiden. Continua aí detonando esse cara. 4. 4. Aê. Agora, Wayne, preciso da sua cura. Cure. Você? O que que ele tá fazendo? Por que que ele não tá podendo se curar? Ele tá paralisado? Morrigan, o que que ela tá fazendo? Cura ou ele, senão ele vai cair. Aê. Eu tô queimado, cara. Dragões, filha da mãe. Precisamos detonar esses caras. Vem atrás desse cara, desse dragãozinho aqui, filha da mãe. Que tanto dragão, cara. Foi mais um. O que tu tá fazendo? Congela esse cara aí, vai. Wayne. Toma uma poçãozinha aí, minha filha. Nossa, ela tá sendo atacada por um dragão aqui. Quem que nós vamos congelar? Congela esse cara aqui, vai. Isto. O que que ela tá fazendo? Preciso ver o que eu tô fazendo, cara. Sai daí.
Eita, o que que tu tá fazendo? Nem eu sei o que ele tá fazendo. Vem aqui pra trás. Aqui. Vamos focar, Alistair. Vayne, vem pra cá. Congela. Aê. Acaba com os caras aqui. Aê. Vem pra cá. Congelei a Vayne sem querer. Aê. Agora acaba com isso aqui. Agora acaba com isso aqui. Vai bater na minha maga, vai. Já foi mais um. Vem aqui. Eu uso a rajada mental. Batalha difícil, mas vencida. Ah, batalha mais longa. Difícil, eu não diria. A gente resolve o mago no início, as coisas vão mais de boas. Mas a galera não quer que a gente veja o que tem aqui mesmo, hein? Cópia manuscrita. Sete explorar. Ah, nem vou pegar isso aqui. Só pelo fato de abrir aqui um livrozinho. Livro é experiência, códice. Vamos parar para dar uma lidinha. Aê, parou. Certo, batalha vencida. Agora vamos desarmar umas armadilhas aqui, pegar uns baúzitos. A galera tava toda aqui mesmo, rapaz. Não vale a pena, não vou pegar isso aí não. Mas as galera tava em peso aqui dentro, hein, cara? Tô com um pouco... Aqui... Preciso de um... Tira isso aqui. É, eu já vi. É. Pega tudo. Acho que é isso aqui. Vamos seguindo, cara. Não se confio demais, não, que esse lugar aqui é... É brabo, hein? As duas aumentaram o nível. Quero que aumente mais a força de vontade aqui. Um pouco de magia. O que é isso aqui? O personagem se especializou em ataques diretos usando o cajado de mago. Ganhando um bônus de dano. O que é isso aqui? O mago coloca um guarda protetor em um aliado que automaticamente restaura sua vida quando ele está perto da morte. O que mais? O mago canaliza uma torrente de energia regenerando a todos os membros da equipe, aumentando significativamente a regeneração mágica e humana por um curto período de tempo. Velocidade. Enquanto este modo está ativo, o mago imbui a equipe com velocidade. A equipe? Sustentado, mas gasta 30 de... É interessante isso aqui, hein? Bom, isso aqui, ó. Aumenta a nossa velocidade. A nossa querida. Aumenta um pouco mais aí. Vamos para magia. Aqui. Aumentou isso aqui. O que ela vai aprender agora? Isso aqui, campo de força. O mago levanta uma barreira que fica completamente imune a dano pela duração do feitiço, mas impossibilita se mover. O que nós vamos aprender aqui, cara? Choque elétrico. Vamos aprender isso aqui. Aí, mais uma magia pra Morrigan. Aqui, ó, choque elétrico. Beleza. Vambora. Seguindo, cara. Seguindo. Sem medo. Tudo pelas cinzas de Andraste. Pra curar o Arle e ele poder nos ajudar na guerra contra o Darkspawn. Esse é o nosso objetivo. Acho que eu já vi um... É, tem um mago lá, ó. É um mago. É um mago lá, ó. Ali. Já vimos o mago? Já congela. Congela. Batalhazinha um pouco mais complexa, mas não impossível. Nossa, nós estamos muito rápido agora, cara. Não vem mais? Dragões. Eles vêm. Morrigan, receba-os. Vai, Morrigan. Receba-os de bom coração. Isto. Agora, choque do trovão. Pokémon de mão mais, né? Caramba. Será que ela tá tirando daninho? Caramba.
Será que a Morrigan tá apelona? Acho que não, né? Tem dois caminhos aí. Deixa eu ver pelo mapa. Mago cultista. Tome. Já foi. Anel de ouro. O que que temos aqui? Ametista. Muita coisa aí valiosa, cara, mas vou ter que destruir muita coisa, cara. Triste. Destruir itens não é legal. Cara, tem muito caminho aqui, cara. Eles estão vindo atrás? Por que eles estão lá parados? Não, não é pra manter posição, não. Isso. Cara, que tanto caminho que tem aqui dentro. Uma porta lá. Vixe. E agora? Vamos pelo outro lado, vamos ver. Agora eu tô caminhando bem mais rápido, cara. Vambora, vamos ver aqui. Estava alimentando os worms. Por isso que eles gostavam deles, né? Comidinha. Aí tem alguma coisa aí, ó. Tá, vamos se preparar aí. Tá vindo uns worms gigantes. Tá. Receba-os, Dragonete. Vai lá, Alistair. Vai lá, Ada. Congela. Aí, choque do trovão. Vai lá pelas costas. Aqui. Continua com um choquezinho. Wine. Já tá ligado isso aí? Ofensiva heróica. Vai. E vamos. Vamos lá, vamos lá. Aí, já foi um. Ela derrubou. Congela esse bicho nojento aí. Wine. Congela. Aqui. Congela. Pode parar com isso aí. Ele pegou a listeira ali, cara. Aqui. Vem pra cá. Dragão vagabundo, cara. Ah, é? Vai me encarar? Cara, nossa, pegou. Vai cair. Acaba com esse dragão, vai. Usa uma curinha aí. Aê, vambora. Wine. Atordoado. Que droga de dragão chato. Plasma de cura. Isso. Vai daí, Wine. Vai daí, Wine. Tá cismando a maga. Vagabundo, cara.
Eita, é uma situação tensa aqui. Dá mais um cataplasma de cura aí. Aí. Revive ela lá, vai. Usa a cura. Aí. Cara, que dragão chato. Ela tá sem lírio. Já viram, né? Quando tu acha que tu tá bem. Esse dragão, ele saiu do padrão, ele cismou nas magas. Nossa, o dragão tá cismando nela de novo. Cavaleiros não estão funcionando direito. Usa a poção de lírio aí, minha filha, vai. Aí. Hora do contra-ataque agora. Acaba com esse bicho aí, vai. Já era. Agora o outro. Voltamos pra luta. Acabou-se. É, batalhazinha mais difícil agora, hein? Escama de dragonete. Inventário cheio. Isso aqui é um saco, hein, cara? Cataplasma de cura potente. Tem que jogar alguma coisa fora. Juramento de guardião, mais dois de constituição. Quem que não tá usando isso aí? Pode botar isso aqui, ó. Juramento de guardião. Só o Aidan pode usar? Mas seis de defesa, não tem como. Não posso usar isso aí, não. Ó, escama de dragonete. Armadura de escama. Uma missão. Estatueta de guerreiro de pedra. Um presente. Joga alguma coisa fora, cara. Aí. Porquinho, dragonete aí, ó. Escama de dragonete. E escama de dragonete. Batalha mais dificinha. Deixa eu ver se alguém ficou aqui com algum tipo de. Eu acho que a Morrigan deve ter ficado. Estojo de. Deixa eu usar isso aqui pra curar o ferimento dela. E vamos seguindo. Vamos salvar de novo, porque a coisa tá piorando. Já começou a aparecer uns dragãozinhos maior. Só que o problema foi que eles começaram a cismar nas magas. Cismou na maga, me lascou, né? Tá. Tudo que indica é que o caminho, aquele da esquerda, é o correto, né? Então a gente vai seguir reto ali. Vamos ver o que que vai dar. Que lugarzinho grande, hein, caras? Poxa! Provavelmente algumas batalhas eu vou editar. Isso aqui a gente vai seguir reto pra ver onde é que vai dar. Caramba, chegamos em mais um lugar, cara. Deixa eu ver o mapa aqui. Olha onde é que a gente se meteu, hein, cara. Fica até confuso saber pra onde tem que ir. Olha só. Volta. Volta. Espera eles virem. Espera eles virem. Tem mago lá. Congela. Ei, Dan. Vai lá.
E ele fica aqui. E a Moga já taca um choque do trovão nos dois aí. E o Aiden vai pro outro caminho. É claro que ela ia aproveitar e me jogar fogo. Congela. Congela ela, isto. Vai lá, usa um 2. Quando ela achar que ela tá voltando, ela vai se lascar. Vai pelas costas. 6. 7. Acabou-se. Esperem. Desarma. Espera. Agora sim. Enquanto isso, a gente desarma aqui. Olha lá. Agora sim. Vai lá. Cara, muito caminho, hein? Documentos particulares. Mago cultista. É muito caminho, cara. É muito caminho. É lugares gigantes. Aqui. Arco longo. Não vou pegar isso aí, não. Também não dá pra pegar tudo, cara. Runa. Runa a gente não deixa. É que eu não uso esses negócios aqui, ó. Então... Dinheiro. A coisa só piora, cara. Olha lá, tem mais coisa lá. Eu vou ter que voltar, cara. Tô me embrenhando cada vez mais e eu não encontro um fim. Aí eu vou ficando agoniado, porque eu não sei se eu tô no caminho certo ou se eu tô no caminho errado. Carambas. Vambora, e a galera aqui assistindo comigo enquanto eu tô gravando, a galera tá assistindo o videozinho do Tales of Arise. Queria agradecer aí também a ajuda de vocês. Tô bem mais rápido, isso facilita bastante ficar caminhando por aqui. Vamos salvar de novo, né? Sei que vocês já me disseram que F5 salva rápido, mas eu não gostei muito do save F5, não. Prefiro assim. Agora vamos ver o que, que tem pra cá, caras. Parece uma área grande e aberta aqui. Eu vi cara lá no fundo. Preciso ver o que, que tem aqui. Cultista algoz. Cultista supervisor. Já tá mirando magia já. Magia nele. Congela ele. Aidan vai nele lá. Enquanto o Alistair vem nesses dois. Vai. Imunidade a feitiços. Quero todo mundo lá em cima. Todo mundo lá em cima. Alistair vem pra cima dele. Aidan chega dando-lhe um 2. Tá protegendo um ovo? Aê. Nossa, é uma galera ferrada, cara. Alistair vem pra cá. Alistair tá paralisado, cara. Tá vindo muita galera aí, cara. Precisamos congelar essa galera lá de baixo. Yes.
Detona esse cara aí, vamos. Consegue matar, cara? Sai daí, Alistair, sai! Matou o mago? Boa! Não matou esse mago ainda, cara? Deu! A situação tá tensa. Congela esses magos, esses... Nossa, olha a situação aqui. O Alistair é o primeiro a levar porrada ali. Ela tá... Caramba. Mago não tem padrão, esses... Acaba com esse cara aqui. Capacita. Aí. 4. Ela tá aqui com esse dragão enchendo o saco aqui. Congela de novo. Já usa aqui o... Bota essa galera pra dormir. Ainda bem que a gente subiu pra cá, cara. Usa um... Poção de Lirion aí, vai. É o que tá me salvando aqui. Enquanto esses dragão não subir aqui, tá bom. Esther, você fica bem aqui na porta, cara. Isso. A gente tá contando aqui com... Uso 2. Foi atordoado primeiro. O Aine usa aí uma poçãozinha. Ela aqui já usou poção, mas o dragão tá bem na porta aqui. Vai, vai, vai. Não era pra deixar esse bicho entrar aqui, cara. O que que nós vamos usar aqui? O dragão entrou. Congela ele. Consegue sair daí, mano? Consegui, mas levou. Temos que detonar esse dragão. Que batalha é essa, cara? Caramba. A Wine cura a galera. Aí, dragão entrou aqui e tá se fogando aqui. Ah, pegou ela. Mas que mania que esse dragão vai pra cima dela toda a vida. Entraram aqui e ferrou, cara. Ah, ele vai matar ela de novo, cara. Eu nem vejo o que tá acontecendo aqui. Tá vindo outro dragão ali. Cura. A coisa já não tá tão boa. A coisa tá terrível já. Dela viva. Dragão muito nojento, cara. Morgan levantou. Tem que usar o que eu guardei até agora, eu vou ter que usar. Deu.
Ah, que dragão nojento, cara. Poxa vida. Derrubou ele lá já. Não dá pra acreditar que a gente venceu. Caramba. Que batalha foi essa, cara? Que foi isso? Tecedora de feitiço. Guerreiro arcano. Que foi isso, cara? As you say. Que foi isso? Que doideira. Ainda bem que eu vim aqui pra cima, cara. Que daí eu consegui meio que prender eles. Uma área central aqui de novo. Cheio de caminho. Vamos ver aí. Os dois caíram em batalha. Já recupera isso aí. Já recupera aqui também. Certo, cara. Vamos continuar. Tem mais um caminho ali. A gente não sabe nem mais pra que caminho seguir, cara. Deixa eu salvar aqui o jogo. Aqui tá me parecendo o caminho certo, cara, agora. Caramba. Mago cultista. Se congele o mago. Congela aquele mago lá, vai. Primeira coisa que tem que fazer sempre, cara. Vai indo lá pra frente. Nossa, mais worm, cara. Só vai. Não, teu alvo não é ele. Teu alvo é o mago. Pois congelou as duas? A Morgan não consegue nem andar, cara. Congela esse mago aí. Jura que o Aiden voltou? Já acabou com o mago que eu mandei? Não, né? Esses dragões são muito mais perigosos. Não, teu alvo é o dragão. Teu alvo é o dragão. Caramba. Teu alvo é o dragão. Toca aqui. Choque do trovão nele. Nem vem com fogo, não. Deixou eles tudo... Vou dar um gritinho e eles já ficam tudo... Vamos lá. Acabou. Que mago, filha de uma mãe. Tá se achando, né, cara? Recebe isso aí, ó. Tá achando que vai me detonar, é? Vai, detona esse cara aqui. Os dois foram lá atrás do outro. Aqui. Acaba com ele. É. Pelo jeito aqui. Ah, tem mais um caminho lá pra baixo. Vamos lá acabar com ele. Vou com esse cara aqui. Aí. Essa caverna aqui é monstruosa, cara. De grande. Essa caverna aqui é monstruosa de tanta coisa pra fazer. Ovo de dragão. Declaração de negócio. Estão fazendo negócio com alguém, hein? Bebedor de vida. Mais 4 de força mágica, hein?
Mago de sangue. Vou jogar fora, não vou usar essas coisas aqui. Bebedor de vida. Declaração de negócio. Isso aqui é só pra vender, cara. Declaração de negócio. O bebedor de vida. Eles te dão um negocinho e ainda te dão uma historinha por trás, hein? Caramba, mas essa parte tá grande, hein? A queda dos anões. Vamos dar uma lidinha aí. Caramba, isso aí é interessante, hein? É, parece que chegamos num ponto aqui que não segue mais pra frente. Pegamos aqui essa parte. E vamos seguir um pouquinho mais, cara. Vamos ver o que, que vai no... Mas essa parte tá começando a ficar difícil. Com esses dragãozão grande aí, começou a dar uma... dificultada legal, hein? Minhas magas aí estão tendo trabalho. Tô ganhando uma experiênciazinha boa aqui. Isso é bom. Encontramos aquele mago ali também cuidando de ovos. De dragão. Estão criando dragões. Se tem o dragão pequenininho, vai ter o dragão grandão. Então se preparem. Pô, e o dragão com essa mania de derrubar as magas, cara. Estão cismando nas magas. A gente tem más recordações de dragão, né? Temos más recordações de dragões. Esse aqui a gente já teve aqui tudo. Vamos seguindo pra cá. Ali a gente já teve, aquele não tem nada ali de interessante. Vamos ver onde é que isso aqui vai, cara. Agora eu tô andando bem mais rápido. Seguindo. Caramba, tem uma... Colgrim. Vamos ver o que é isso aí. Tem dois magos. Stop! You will go no further! Quem é você? Você sairia do caminho se quiser viver. Quem é você? You do not have the right to demand my name. You have defiled our temple. You have spilled the blood of the faithful and slaughtered our young. No more. You will tell me now, intruder, why you have done all this. Why have you come here? Eu vim me certificar de que você nunca mais machuque ninguém de volta. To arms, my brethren, and Andraste will grant us victory. Olha aí, seu berrão. Parou. Já pausa. Tá? Bota as magas. Maga 1 vai pra lá. Maga 2. Ataca lá. Tá? A Aiden vem pra cá. A Alistair vem pra lá. E... foi. Não usaram a magia. Aqui. Usa... aqui... e ela usa lá. Foi. Dois. Não, não precisa, não usa dois, não. Usa seis. Tirou nada. Cadê os outros dois, cara? Que eu... Eu pedi pra congelar aquele mago lá, né? Ele foi mais rápido. Defesa heróica. Já usou. Ele não conseguiu lidar com esse mago ainda. Tu não usou a cura ainda, cara? Já usou a magia toda, cara. Atordou a galera aí, hein? Já cura. Isso. Vai lá detonar aquele mago, vai. Detona aquele mago lá primeiro, vai. Derrubou? Não derrubou ainda esse mago, cara. Eles botam um feitiço nele que ele não acerta nada. Aê. Vou detonar esses magos deles primeiro. Galera, tudo indo atrás do... Acabou com o mago. Agora é a nossa vez. Sua vez. Tá. Preciso de ti aqui. Pessoal, pra lá.
Vai lá. Ei, Dan, sai daí. Aí que a coisa vai feder agora. Pra eles. Aí. Foi. Gela. Agora, choque do trovão. For the Grey Wardens. Vem aqui por trás. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Agora vamos detonar esse cara aqui. Deixar ele sozinho. Deixar ele sozinho. Tá muito berrãozinho pelo meu gosto. Agora aqui, ó. Aqui, ó. Aê. Preciso que curem o Alistair. Senão ele vai cair. As duas. Cura aí. Tá gastando magia toda direita ela. Aê. Já. Morrigan já emenda aqui um congelamento astral aí nele. Não pode. Mas usa um trovão do Pikachu nele. Continuemos. Usa aí o quê? Continua. Continua. Pô, esse cara tá vivo ainda? Tchau. Tá mais não. Tá tirando muito dano do... Cura de novo. Ela tá sem magia de novo. Defesa heróica nele lá, vai. Aê. Continuemos. Tu não tá bem nas costas, hein, meu filho? Vem pra cá. Isso, agora sim. Foi. Isso. Agora foi. Let's go. Isso. Não vai aguentar, né, meu filho? Não vai aguentar. Não vai conseguir nem hoje aí. Era. Não consegue, né, hoje aí. Nossa, tá cheio de itenzinho. Chifre de Colgrim. Até as guampas dele nós pegamos. Pô, tô cheio de item aqui que eu não posso fazer nada, cara. Ah. Tem que destruir tudo, cara. Tem o que fazer. Um monte de coisa aí. Frasco aqui, ó. Destrói. Chifre dele, as guampas. Pegamos tudo aí. Aí, pegamos um monte de item aí. Até as guampas dele nós pegamos. Mago cultista. Cataplasma de cura. Aí. Cobra ainda sobrou item nele. Sobrou aquele item que a gente não pegou. Aí, cataplasma de cura mesmo. Ah, vou deixar cataplasma de cura mesmo. Tá louco? Aqui, prefiro deixar, jogar fora isso aqui. Cara, esse lugar não acaba mais, cara. Que lugar gigante. Deve estar no fim, não é possível, cara. Deve estar no fim disso aqui. Onde é que é isso aqui? Topo da montanha. Vamos ver o que tem aqui, cara. É, já viram, né? É, a coisa só piora. Se tem os filhotes, tem mamãe. Só que isso aí vai ser para um próximo episódio, beleza, cara? A gente vai fazer o seguinte, salva o joguinho. Tá? E nos vemos então no próximo episódio. Não esqueça de deixar o joinha para apoiar, se inscrever, ativar o sininho. E eu vejo vocês então no próximo episódio de Dragon Age Origins. Caras, valeu de verdade e fui!